O primeiro fórum parlamentar da nova legislatura foi instalado nesta quarta-feira na Assembleia Legislativa. Por iniciativa do deputado Napoleão Bernardes, o colegiado vai debater as estratégias de como otimizar a implantação do governo aberto, o aumento da transparência e o combate à corrupção. Além de Bernardes, outros 22 parlamentares integram o fórum recém-criado. Que visa solidificar e fortalecer cada vez mais a cultura do chamado governo aberto, que se baseia num tripé a transparência. Das contas públicas, a participação das pessoas nas decisões de governos e também a inovação em relação ao serviço público. E esse tripé é fundamental para que haja controle, para que se busque cada vez mais a eficiência e eficácia dos serviços públicos e que, na prática, possa se fazer a coisa certa do jeito certo, de modo a levar mais e melhores serviços à população. Ainda segundo o parlamentar, a ideia do fórum é conectar os diversos atores, como governos, entidades e sociedade civil, para que a população seja beneficiada com melhores serviços públicos. Também participou do lançamento o controlador-geral do Estado, que representou o governador de Santa Catarina. Nós, Estado de somos o primeiro e único estado do país a ser membro da OGP, que é uma parceria de governo aberto e foi criado internacionalmente com a participação do Brasil. Brasil é cofundador. Então, assim, uh, o governo do Estado ele é parceiro e, a, e, e aberto a todos os demais parcerias que vêm para facilitar a abertura de governo. E o fórum aqui, o nosso fórum, é, na verdade, é, um, é super bem recebido. Estamos é, parceiros e juntos com as decisões que serão deliberadas. A professora de administração pública da UDESC classifica o governo aberto como uma forma de gestão que coloca o cidadão como protagonista e parceiro de todos os entes envolvidos para a execução de um bom governo. O papel do parlamento e especialmente aqui da casa legislativa da Assembleia Legislativa de Santa Catarina pode ser justamente de impulsionar essa abertura dos governos, porque o parlamento faz uma conexão entre as expectativas dos cidadãos e o que o serviço público pode ou não entregar. E esse papel de articulação, de escuta, de justificativa, mas também de promover a participação, de promover a inovação, seja nesse diálogo, seja na melhoria das leis e no controle do seu cumprimento, isso pode contribuir muito. Para para que a gente melhore os governos.